O senhor mencionou aqui no Telebrasil uma proposta para tentar mudar os valores das Versátis e ainda uma proposta até mais ambiciosa, de tentar controlar um pouco do ímpeto do ICMS no preço das telecomunicações. Explica para a gente em que consiste essas propostas e de que maneira elas podem ser encaminhadas. Ah, muito boa pergunta. Dentro das tarefas do gabinete, eu e conjuntamente com dois colegas, Luciano Charlita e Egon, nós elaboramos um estudo que, caso seja reduzido o valor do Fistel, que é a TFI para as Versátis, que são aquelas pequenas antenas satelitais de recepção, hoje é R$ 201,00 a TFI, fosse reduzida para o valor aplicado ao SMP, aos devices do SMP, R$ 26,83,00, haveria, na verdade, essa desoneração tributária geraria um ganho tributário. Nós escrevemos, na verdade, um artigo sobre isso. Esse artigo, inclusive, foi convalidado, suas conclusões, pelo próprio IPE, e foi publicado por uma revista do IPEA, e isso derivou um projeto de lei que está sendo capitaneado pelo deputado Tiago Peixoto, onde nós mostramos exatamente que essa redução do Fistel vai gerar, na verdade, um ganho tributário para o governo. Então, nesse cenário fiscal muito desafiador, é necessário que nós tenhamos então elementos quantitativos e qualitativos de uma maneira bastante densa e bastante consolidada para mostrar para o governo e para os legisladores a importância de fazer essa adequação. Já em relação ao ICMS, nós também estamos dando continuidade a esse tipo de estudo e a ideia também é que, se nós conseguirmos resultados parecidos, nós queremos também levar isso a governadores, a secretários da Fazenda, para mostrar a importância de ter uma redução menor do ICMS, pelo menos para essas aplicações destinadas à expansão da banda larga nas áreas mais remotas e mesmo na periferia dos grandes centros urbanos, dado que com a banda KA, o satélite ganha novos contornos em termos de expressão na cesta de tecnologias disponíveis para a expansão da banda larga. Como convencer os governadores de que é possível mexer no ICMS de telecomunicação? Não vai ser fácil, eu admito. Aí, novamente, nós teremos que mostrar com dados, com estudos, que essa desoneração tributária poderá gerar, na verdade, um ganho tributário, por duas razões. Porque hoje o serviço não está sendo, de fato, ofertado. E, segundo, é por causa da elasticidade de preço da demanda. Quando esse serviço chega, se chega com condições adequadas, ele é efetivamente consumido. Isso gera ICMS. Então, o que nós queremos é mostrar que uma redução da alíquota do ICMS, por exemplo, para 10%, 15% aplicada para esse serviço, pode ser, na verdade, uma fonte de novas receitas para o governo e não uma medicação de recursos fiscais.